Volto do Flash Hit de hoje com a Bush, Be My Lover. É isso aí, fique pra cá, liberado o telefone 3831-2818, também pelo WhatsApp 9612-3288. Agora 8 horas, 3 minutinhos, mandar um super abraço para o Ricardo do Caminho Novo, também a Rívia, em São Gonçalo. É isso aí, Sabine Região, sempre ligadinho na programação da Nova 93. E claro, prestigiando sempre o Flash Hit. Bom demais, está rolando, você curtiu mais o super bloco do Flash Hit. E a galera que curtiu da programação... tem o Rodrigo do Bairro Clara, daqui a pouquinho vamos tocar a Suda, vamos ouvir com a Lúcia também, a Lúcia do Bairro Batista, Letícia no Campestre. Deixa eu ver se você curtiu lá no comecinho, teve a Network, Into My Live, Holiday com Madonna e Holiday Hassle, MC Mike Dick, James Vinho. Eles vêm com as hits até Dobby, você continua participando conosco pelo 3831-2828, para vocês saberem, para vocês de sua região, qualquer parte que você esteja escutando o Suda Nova, no 3831-3828, ou mande mensagens para o WhatsApp da Nova, 9612-3828. Bom demais, está a música do Lô Borges, interpretada pela Elba Ramalho, Paisagem da Janela. Agora 8 horas 29 minutos, agora sim, conexão restabelecida. Falar aqui com a nossa grande ouvinte, nossa grande companheira, Wagner. Tudo bem, Wagner? Boa noite, André. Boa noite, um prazer falar com você, minha querida. Bom demais, a Wagner que é a nossa ouvinte diária aqui da Nova 93 e também do Flash Hits, né, Wagner? Sim, tá bom. Bom demais, é um prazer ter você como ouvinte, tá? Obrigada. E qual foi seu pedido musical para hoje? Eu quero Alphaville, Forever You. Oh, Alphaville, show de bola. A Wagner que tem um excelente gosto musical, né, Wagner? Parabéns. Obrigada. Bom demais, você vai oferecer para alguém, Wagner? Fique à vontade. Eu vou oferecer para a galera. Fique à vontade. É, para minha mãe, Denise, a mãe Denise, minha irmã, o Gabriel, meu esposo Carlos, meu irmão Valdir Nilson e pai Edson. Bom demais, mais alguém, minha querida? Obrigada. Ah, que bom, bom demais ter você aqui com a gente, tá? É um prazer, fique sempre à vontade. Boa noite, tá chegando o seu som, Alphaville, Forever Young. Bom demais, está na Nova, 8 horas e 23, a galera tá curtindo a programação, a Nova, o Aristeu, curtindo a Nova, lá no Bolívia da Praia, valeu, Aristeu, Marcela no Centro, Bianca do Júlio Batista, a galera participando conosco pelo Zé, a galera 31-3831-288, e também pelo WhatsApp 9623288. Daqui a pouquinho eu vou tocar a sua, tá bom, Nisteu? Agora a música da Super Marcela Liga G no Centro.